Então, minha tropa, estamos aqui para mais um vídeo. Vamos começar mais um vídeo aqui filmando o projeto do nosso amigo Breno. Ele tem um Voyage quadrado. Ele tá montando a suspensão a ar para zerar o Voyage. Ele tá montando nas 17 para zerar o Voyage. A traseira ele já fez, tá faltando só a frente. Esse carro já foi turbo. Ele é conhecido aqui com a gente como pocador de CHT. Entendeu? Ele já pocou muito motor CHT. Só porque eu sei, já foi 5 motor CHT que ele pocou. Certo? Então vou virar aqui e vou chamar ele aqui para explicar aqui o projeto que ele tá fazendo. O carro dele tá em obras, o carro dele tá sendo feito ainda. É ele que tá fazendo, ele é fuzileiro. Ele que tá fazendo o carro, caixa, roda, tudo. Vou chamar ele aqui pra gente começar o vídeo. Vem cá, negão! Pega o Jetazão, TSI. Então, esse aqui é o nosso amigo Breno. Ele é o dono da máquina aqui, ó. O famoso pocador de CHT. Ele tá montando o carro, ele vai falar um pouquinho do carro aí, roda, suspensão, tudo que ele tá fazendo. Entendeu? O carro, lembrando que o carro está em obra. Tá montando o carro ainda. Vai, fala pra nós aí. 17 aí, suspensão aí, ó. Tá nos projetos ainda de fazer 00. Ele tá zerando o carro, a traseira já tá no zero praticamente, ó. Ó, dá uma levantada aí pra nós. Ó, pega o para-choque onde tá do carro. É, dá pra brincar um pouquinho, né? Questão de roda, pneu, qual que você tá usando? Tá usando um 8535. 8535 17, né? Ficou fazendo a porra do seu carro, mas minha Paraty mesmo ninguém faz. Ih, rapaz, esse aí tá bravo. Ele é apesão, né? Conta aí um pouco da história dele aí, como você comprou, como começou o projeto. Um monte de rolo isso aí, até chegar nele. Era turbo na época, eu desmontei agora e tô montando o original agora e vai vir 00. Vai vir na 00. Se vocês verem, família, ó, levantou, ó. Levantou. Eita! Deixa eu aparecer aqui também nesse canal aqui também. Ó, aqui é famoso, ó. Aqui é o cara, ó. Se inscreve no canal do cara, Cacildes Filmes. Cara, escreve aí. Deixa o like lá nos vídeos dele que só vai sair vídeo top lá também. Já foi turbão, ó. Esse carro quando ele era turbo ele tinha quantos quilos de pressão? 350. Conta a história de... Agora conta a história de quanto você... Foi você que estourou o motor indo pra custar um carro, foi? Conta a história aí de como você estourou esse motor. Estourou a mangueira, mas eu olho, o retorno da turbina, tá batendo racha. Bicho é rachador, bicho é rachador. Então, o carrinho dele, nós vamos marcar ainda de gravar esse carro pronto, porque vai ficar tapa na cara. Piu, piu. Vai ficar tapa na cara, né? 00 é nave demais. Esse aqui é o Corsinha do nosso amigo Maicon. Tá aí junto com nós aí no grupo aí, tudo junto e misturado. Pensa num cara gente fina, velho. Pensa num cara gente fina. Ele montou o Corsinha dele agora há pouco tempo, ó. Bateram no Corsinha dele, velho. A traseira do Corsinha dele tinha acabado. Amassou o porta-mala, aconteceu uns imprevistos aí. Acabaram que bateram no carro dele. Montou a rodinha, ó, tudo zero. Pneuzinho, fala, meu patrão. Tudo bom, irmão? Beleza? Chegamos, hein? Tá gravando aí? Gravando videozinho aí da nave. Tamo aí. Pode entrar não, chefe. Colocou roda. A roda dele era 13. Entendeu? Multimídiazinho. A terninha dele é original, entendeu? É nóis, sabia. Gente boa demais ele. A corsinha dele tá bem bonito. Aqui é foguete, tá? Olha essa nave. Eita doido. Voltando aqui no corsinha do nosso amigo, igual eu tava falando, ele comprou as rodas, montou as rodas. Teve uma divergência aí, né? Mas agora tá aí de novo aí de volta com nós.
Carrinho bem bonito. Vou gravar dele saindo daqui pra gente seguir pro evento. Não tem placa, é zero, né? Você tá doido. Bora, marcha em cima de marcha. Chegando aí mais um grupozinho. Baixo da Leste. Olha que golzinho bonitinho, velho. Esse homem chegou pra mim e falou bem assim, cara, vou comprar um som. Segundo, Isso aqui eu tenho que gravar também. filé. Isso aqui eu tenho que gravar também. Não, isso aqui eu tenho que gravar. No carro do cara, porque a gente é aquele multiuso, não tem? É mecânica, instalador de som, é tudo. Faz tudo. Beleza, fui instalar o som no carro do cara. Era 2 alto-falantes, só funcionava uma corneta queimada e a outra chiando. Falei, você pegou esse som de quem? Aí o cara tava lá, pô, eu peguei o som do surdinho. Ele pegou o som de um surdo, gente. Por isso De um que surdo. o cara só sentiu grave. Não. Olha lá ainda. E o cara é mudo também. E o cara é mudo. Surdo e mudo. E enganou ele com o som. Enganou com o som. Puta que eu pariu. Agora eu entendi tudo. voltou pra você. Não, nem vem. Olha o voyajão dele, rapaziada. É cada perreco aqui, você tá doido. Olha o golzinho bonitinho também, o G4zinho, né? Esse gol tem cara de ter maldade, hein? Esse gol tem cara de ter maldade, hein? Tem nada, pai. Ó, você tá doido. Desenlote, base de som. Agora vai gravar ele. Beleza. Ó o Astrazinho. Esse casinho aqui também. Básico, simples e objetivo. Roda 13zinha e baixinho. Astrazinho bonitinho, ó. Rodazinha cinza. É, família, acho que o negócio vai dar arranha, olha esse tempo, velho. Tá querendo cair água. Ó o cara aí, ó. Isso aqui é o Renanzeiro, ó. Tranquilinho? Administrador da Fixados Clube. Tamo aí, representando aí a equipe. Família dos caras é grande, ó. Gravei eles entrando aí, só tem carro bonito. Só carro lindo. Esse Corsinha mexe com o meu coração. Olha essa Paraty. Quem tá baixa é ela, tá? Se eu não me engano, essa Paraty é fixa, velho. E a bicha é baixa. Olha o casinho entrando.